Fala pessoal, bora ver comigo as principais notícias olímpicas da semana? Então vem com o Minuto Olímpico. No último domingo, o brasileiro Carlos Parro carimbou seu passaporte para o hipismo. Em solo polonês, o cavaleiro atingiu seu segundo índice olímpico na modalidade concurso completo de equitação. Ainda essa semana, o Brasil fez história ao chegar pela primeira vez em duas finais na Copa do Mundo de Saltos Ornamentais. No evento realizado no Japão, Ingrid Oliveira, Luana Lira, Cauã Pereira e Isaac Souza confirmaram a presença nos jogos. E a canoagem de velocidade também se deu bem. Com o pré-olímpico cancelado, as vagas restantes foram decididas nos resultados de 2019. Assim, a equipe Brasil se classificou na categoria de caiaque individual de 1.000 metros. Para conferir essas e outras notícias, assine a newsletter do Radar Olímpico e até semana que vem.